した思いを人に話すことはできなくても、そのくせ本当に大事なことは言葉にはできひんと思ってる。Liebe ist halt wahnsinnig wichtig in unserer Gesellschaft und das geht immer mehr verloren. Beauty is all around us, you know. You look at a leaf, look at the color of the sky. You can stare for hours. Just, you have you seen the blue of the sky? It's amazing. Ser feliz é uma coisa que não tem explicação. Na hora de batucar, de cantar, eu sinto que eu tenho os dois pés no chão, tanto cá em Portugal, tanto em Cabo Verde. Porque parece que vem alguma coisa no ar que não sei explicar. I want to smell, I want to have anything in this life.